Seek the Truth, vai dar o dano que sabe de tanque, né? Adrenalina e a porfia. Your turn to pick. Nada de me aceitar no Paladins, ô louco, Nest. Resumindo Mas tu isso. adicionou, velho. Porque não tem nenhum convite pendente aqui. Deve ter adicionado na outra conta e faz um tempinho que eu não entro na outra conta. É que o pessoal da live eu adiciono na Sky com 3Ys. Essa daqui eu deixo o pessoal mais próximo. Senão eu não. Fica uma bagunça, eu não consigo achar as pessoas que eu quero depois na Ten friendlist. seconds remaining. Customize your champion. Ó, o Jovem falando que tu é um lixo, as packs, eu não deixava. Mano, eu tenho que concordar, velho. Até o Jovão que tá falando, né? O quê? O Jovão falou, tá falado. Deixa o Augusto só na friendzone. Aham, com certeza, Black. Da live da discípula do eBay é aqui mesmo, Daniel. Você viu a fotinha da divulgação lá no Facebook? A gente faz o possível pra não passar vergonha, né? Complicado, velho. E aí, Dark? Ah, nem me fala do camp, velho. A gente fez umas cagadinhas lá, dava pra ter ganhado o jogo lá contra o time do GT. Foi quase, foi quase. Ah, deu jogo, tá ligado? Não foi stomp. Foi 4x12 e a gente conseguiu fightar, tá ligado? Isso foi uns erros nossos lá. Meu Deus, não dá, mano. Eu ostento cristais. Entendi isso aí, hein, Iron? Andou não, mano. Perdeu, Pablo? Ué, tomou uma surra. Quem que tava no time O Chosen, né? aí? Claro. Ah, Chosen. Best dano do Paladins. A real, nossa comp tava bem fraca. Porra, era serraria, mano. Ó, Pex, Serraria tu uma tá bosta. devendo já 3 nudes. Ixi. Seek the Truth vai dar o dano que sabe de Nara, tu vai ver. Best Victory, drogas pesado. Fala pro Aspect se jogar mais calmo no casual. Porque ele tá dando rage nos casuais ou ele tá estompando? O que, sei lá, é muito improvável. Ah. Tá top 2 devo assim, Felipe. Top 2 mundial, top 1 BR.
A gente tenta. O maluco já sai de iluminar lá, velho. Já fico em choque com essas coisas. Oh, Gias. É. Nem preciso pedir nude das facts, nós. Falou que tu é fácil e que eles já têm nude teu. Ah, mas eu sou mesmo, velho. 1. Let the battle begin. Botei meio. Pelos lados não. Right. Set up an ambush here. Onde eu tô errando as coisas que eu sei, hein? A Inara já vai morrer. Ah, eu seek the truth aí não, hein? Janus low. Tô nele. Androxus atrás. Olha, ele é só na espreitinha ali, que safado. Leave me alone. Puta merda. Já saiu low. Demais. Stop the payload. Andro. Onde? Cadê? Em cima. Ai, Fernando em mim, Fernando em mim. Mano, Fernando. Ai. O maluco tão colado, velho, tá foda. Macó, low, bom. Desce low, Gênesis, batalha da vida. Nossa senhora, velho. Fernando Sunado. Rodeu pra mim, peraí. Olha o Hulk. Desce, passou pra esquerda. Macó sem Hulk, Macó sem Hulk, low. Ai, fodeu. Andre em mim. Macó tava em mim. Na esquerda. Ih, vai ser stomp isso aqui. É. Double kill. Que o cara pegou o Gronk, véi. Tudo bem que eu não tô valendo nada, mas porra. Point spawning in 15 seconds. Ai, ai. 4, 3, 2. Agora vai dar boa, confia. Na outra a gente virou, 2-0, foi pra 4-2, eu acredito, só vamos. Esse jogo já é nosso, velho. Ó, oh, Androxus! Um de vida, morreu. Nice, Pax. A Inara vai morrer, velho. Macou? Fernando, vai. Fernando primeiro. Ai. Boa, boa, boa. Desce low. Tem alguém do meu lado, Androxus. Nossa, como? Eu também não ouvi por causa da música. Eu vi quando ele tava do meu lado já. Tenta voltar. Morri. É ruim de jogar com isso, que eu não consigo ouvir. Nossa, o cara é o Tolkien, sabe? Ele. What the fuck, velho? O André tá pra esquerda, quer atrás de você.
Enemy Rampage. A gente devia ter recuado full ali. Ai, caralho. Ah, eu não tinha como, eu tava no meio. Stop the payload. Andre em mim. Andre mapou em mim. Tô chegando. Enemy killing spree. Aí, o cara morreu, né? Ou não? Um bicho subindo no meu braço, mas tá me incomodando. Hein? Acolou. Ih, Torvald. Ah, não. Meu Deus. Ando atrás. Aham. Um tiro, atrás da árvore. Morreu todo mundo. Todo volta mundo. Aí, volta aí. Nossa, Cassie. Morreu, morreu. Tem dois direitos pro Turbo aqui. Ah, fodeu. Vem comigo aqui também, Andro. Vem comigo, tem todo mundo em todo lugar, velho. A gente tá tomando pressão de todo lado. Defeat. Estou um aí passo. Ó. You definitely have a brain. The battle has begun. Customize your champion. Mano, olha o dano do Grok. Nossa senhora, velho. GG, stomp easy. Ué, não deu pra enviar o que eu falei. Não dá pra dar fila também. Calma aí que bugou. Ué. Calma. E aí, Fidama? Achou aqui, mano. Ah, não. Ah, você colocou na fila de novo, tá bom? Tá trolando, velho. 10 minutos. Não tá indo o que eu tô falando. E não tá entrando na fila também. Calma. É, tá bugado. Também não tá indo o que eu tô falando. Olha o Dias. Bielo pra Driscar, entendeu? É. Oi. Ô, oh, louco. Agora que chegou o Stomp Easily. Tá na fila? Pra mim tá. Não, tá bom. Aqui também. E aí, salve Paladins, salve BR. Ô, oh, louco. Esse comando aí tá muito mentiroso, velho. Esse de voz também. Vou até aumentar um pouco a voz dos packs aqui. Começamos a live como? Tomando stomp? Tá nice. Padrão, padrão. Padrãozinho. Kenningar, best manito, best grok. Caiu uma panela, vocês contra aí, vai se foder, velho. Nosso time cai. Seek the truth. Cai chosa. E o adrenaline que deu dano que sabe, né?
two different places. You'll call your crew in the maze, cause they ain't doing the same shit. Barely knew what your name is. Don't care who you just came with. Make a move and get famous. Get your mission completed. Usually got a... Aí o Pablão mostrou no lugar de esperar a gente pra pôr na fila. Pô, quando o game de vocês começou, eu tinha acabado o meu. Nossa, que o nosso foi tão... foi tão estompaço, velho. Não durou nem 5 minutos. Alô, Atlético. Fala que eu não manjo absolutamente nada de futebol. O quarto. Não ser feliz, não ser feliz. É, tem que. Mano, Shitstone, velho. Muito tempo que eu não jogo esse mapa. Salmão, Tilápia, Ian Souza, Chosen. Você ganhou com o Chosen? Ou você perdeu? Ah, tomou uma surra. Nossa, a comp tava muito ruim, velho. Pelo menos agora tem o Salmão Tilápia, o moleque joga bem. Não, o Salmão Tilápia tá lá no outro time. Ah, Ian Souza. Ih, caralho. Pro IBR eu já vi. Eu jogo bem. Ô louco, eu não sabia não, Yami. Overall Spatial Regulation. As facts não vem comigo ser do amor, né? Nick Gamer falou. Ei, Nick Gamer. Mano, me chama em qualquer tarde que nós vai, velho. É isso. Eu não aguento mais com a Sky, não. Não, cara. Vê se pode.
my truth. Grok da passada era diamante, ele jogava muito. Sim, mano, é um deus de dano. Um deus de Grok. Você tá contra o S? The winds of winter howl. Ah, não, agora que eu vi, Pex, quando você pega a Lian nunca tá bom, velho. Mano, confia, velho. Tem a maldição da Lian, velho. Ah, confia, o Watson tá lá, ó. Ah, o Watson ele vai de mono quando tá contra, né? Daí quando tá com a gente ele pega BK pra afundar. Acho que eu vou de imunidade, hein? Você sabe? Vai com o que teu coração mandar. Ou eu vou de pinto pela Eve. Pulou, morreu, pá. Sabe. Ah, foda-se. The battle is about to begin. Oh, Watson. O Watson de Pita é bom, né, velho? Pois é. Pô. O outro pipi corno. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Watson trollou. Opa, peraí que minimizou meu jogo. Aí. Meu Deus do céu, já tomei um monte de cocôzinho do Pita, velho. Tem uma Eve batendo atrás já. Tá ligado? A Ashe presa no pinto, mas tá curando a vida lá. Eve atrás do Genos. Mas aí eu não consigo ficar no high ground aqui pra ajudar ele. Ai! Nossa, eu tô tomando muito slow. Tem uma Ashe atrás, velho. Todo mundo atrás, meu Deus. Caralho, velho, vou ter que fazer resin muito rápido. Chato, hein? Tem que fazer resin muito rápido. Meu Deus! Eu tô tomando muito label, velho. Muito, muito, muito label. Meu Deus. E aí, Augusto? Ah, os moleques estão rushando na back, velho. Você fala, devia ter ido de imunidade, hein? E bem low na direita. Passou dois esquerda. Ai, coceira nas narinas. Nossa. Meu Deus, quanto stun, mano. Mano, eu tomei dois hits da Ah, fodeu. 2.600 de dano. Meu senhor. Morri. Nossa, é muita bala, cara. Tô achando que não vai dar dois, Kai. Você acha? Como é que o Pipe saiu pulando com uma merda do pinto no chão? Cara, tomando cada bala daí, já, né? Ashe em cima de mim, não. Pipe em mim. Tem uma Ashe na nossa back. Ah, não, vai se foder esses. Ah, não, sai daí. Nego de todas as back, véi.
Enemy double kill. Fodeu. Enemy killing spree. Ash tá na nossa base. Por que que eu fui pegar BK pro cara, né, velho? A metade dos pega BK confia, 90% nunca dá boa. Tem um vagalume no meu quarto, velho. Mano, até agora eu não matei um, velho. É, eu tô 0-3. Quantas vezes já morreu? Eu morri 4. Aí tá jogando o que sabe. Ah, velho. Maldição das fish markets. Se vocês querem ganhar da Yakuza, velho, vocês pegam Fish Market. É o nosso pior mapa, velho. A gente bane todo o campeonato. Tô falando fraqueza ao live. Eles... Direita, direita, tem vários. Passou janela. Dambinha tá acertando os stunzinhos. Ó. Tudo bem. Virou. Virou. Eu vou aguentando aqui que nem uma inarinha poste. Nossa. Tomei dois ults. O Pipi e Maldan botaram em mim. Peguei aí, velho. Mas não dá pra bater nessas Ashe não, velho. Caralho, viado. Esse Pipi. Ó o Watson. Segura o Watson. Foi soladinho pro Watson? Ah, solado por ele e pela Ashe. Ai, deixa eu ajudar os cotocos ali, velho. Dumba bem low. Watson low, morreu. Tô voltando agora. Enemy Rampage. Cadê? Ah, o Genus morreu, velho. What the fuck? Será que a gente vai pegar esse ponto, velho? Vamos. Nice. Vem, Genus. Vem pra cá, Genus. É pra cá, mano. Ah, eu vou ficar de motorista de carro, então. Ô, mano, tô acertando um tiro, velho. Só não tá batendo, hein. Mano, o Genus não vai ficar no carro. Piplou, piplou. Aí eu estou. Ai, meu senhor, vai. Se ela voltar, ela... Aí, ela morre. É pra isso que eu queria pegar a pinta, só pra isso. Ó, turva de atrás, turva de atrás. Cuidado com a ult dele aí, velho. Tá de boa, tá de boa. Por enquanto. Aí, vai batendo. Acho que o BK vai ser falado por ele, hein? Faz, hein? Ai, sai fora. Você tem pura esquerda aqui, né? Caralho, matei, velho. Ah, não. Me salvaram. Me cura. Boa. Vive bem low aí, velho. Um hit. Aí, morreu. A Ashe tem ult. Cura, Genus. Turva de low. Ah, turva de... Aí. Tô no Watson. Aí. Nunca duvidei. Realmente fiz alguma coisa, hein? Eu fechei o Resi no lugar de fazer Caut 2, porque senão é isto. Mano, eu confio na vitória, hein? Eu acho que esse jogo já é nosso. Eu acredito também. Ó, vamos. Sky 3, hein? Quando eu tô perdendo, eu fico 100% de pistola. Nossa, é porque tu não viu nada ainda. 5, 4, 3, 2, 1. Vou fazer a mesma coisa, vou flanquear. Esquerda? É.
Beleza. Ah, não vou, todo né? mundo ali. Não, dá pra fazer pressão, velho. Ó, damba, damba, damba. Morreu. Ash down. Eve. Minha vida, voltou meio. Fernandão tá lá no fundo, hein? Praia. Praia tem Pipe e mais um, não vi quem era. Tá lá na frente, o Genos não fica ponto, velho. Não tem como abrir espaço assim. Eve praia bem low, passou na nossa back. Passou back, lousaça. Eve costas. Só no pinto. Boa. Nossa. Passou alguém? Não, né? Não. Ia passar o Torvald. Torvald low. Morreu. Caralho, eu vi um Drogos, velho. Ash. Tô nela. Damba agora. Damba low. Ash tá... Eve tá esquerda. Tá. Dumba muito low. Não vai dar pra ir nele, não. Turbo de direito, voltei. Turbo de low, hein? Ah. Aí seu Toque sabe. Ash. Não, acertei. Ah, puta que pariu, eu coloquei muito perto. A vida do Turbo morreu? Ele tá esquerdo. Voltar esses dois aqui. Tô na Ashe. Boa. Ó, Damba. Morreu. Pipe. Tô nele. Vou ter que voltar aqui que eu tô tomando daí. Onde que ele tá indo? Pipe saiu. Voltou à base. Turbot. Boa, morreu. Pipe. Turbot agora. Turbot consegue? Tô nele. Morreu. Peguei Eve. Tô Damba. Beleza. Dama morreu. Ashe. Joga pra fora, BK. Pô. Nunca perdi. Perdemos o Fish Market. Nunca perdemos o Fish Market. Só passamos mal, mas nunca perdemos. Acabou aí? Acabou. Vou usar a fila aqui então. Pô, não aguento. Nossa, minha mão tá suando pra caralho, velho. Burn isso. Nunca duvidei também da Celia. Tá bom. Foi só fechar o Resi também, hein, mano. Puta merda, se tu visse o tanto que eu tava tomando no cu no início do jogo. Nossa, o Fernando deu dano que sabe também. Konoko, confia. Ô, mano, nossa, é chato. Nossa, é chato pra cacete, velho. Pelo amor de Deus. Coloquei na fila agora, Pablão. O Watson no game GG, caralho, tá todo mundo falando isso hoje. O Watson tá como na fita? Ah, ele não leu. E aí, Razal? Essa aqui que é a live da segunda melhor cobra roxa do mundo. A discípula do eBay. É aqui mesmo. Eles estão jogando a 20 FPS aí. É, coitado. Eu sou cuzona, mandei um para de jogar então. Caralho.
Nossa, mas eu tô até assustada que a gente ganhou essa Fish Market. É, velho. Não é uma coisa que acontece todo dia. Achou aí, Pablo? Eu não, mano. Ih. Caralho, vou cair. Aí é ali. Limbo. Your team's turn to bad. Hard to kill. Enemies turn to bad. Bicho, velho, sai daqui. Mano, eu acho que eu vou de Makoa. Pega Makoa pra mim aí. Eu vou de Makoa. Qualquer coisa. Não, beleza. Veste Makoa do meu bairro. Tá distribuindo. Volta a ser hackerzinho. Sky joga bem de Makoa, só não deixa a Lady Ashe. Ô, louco. Aquela Ashe lá não tinha condição, não, velho. E aí, o que, que eu pego? Ah não, daí fodeu, né? Vai ficar Dylan de Merlo. King. O que que você vai? Sei. Tava pensando em pegar Lian. Segurar Torv. Alguém quer Torv? 10 seconds remaining. Pega suporte aí, não sei. Deixa o meu pick pra depois. Leon. Ah, eu vou pegar. Yeah. Suporte nem adianta, eles já pegaram Damba lá. Pegar Genos, eu tô. Eu não. Vamos ver o que os caras vão querer. Queria Kimessa, né? Mas Talos é bom também. Pega dano pro Aspex. Vou pegar aquele Talos. Manda Talos, hein? Não vai ter Talos, velho. Vamos, amiguinho. Ah, puta que me pariu. Nossa, ele é nível 25 de Tyra, velho. Não vai dar boa. Ai, velho. Ah, não, mano. 25 de Tyra. Pera, tá bom? Não. Deixa aí com a cima coisa, vai de Lila. Tyra contra Drogos. Ah, eu tô indignado com o level 25 do maluco ainda, velho. Tentar trocar Tyra com o maluco. Será que ele troca? Será que ele é humilde? Acho que ele não é humilde, não. Ai ai, bora soltar umas pipas de Drogos? Com quero esse Drogos, um né? Monstro. Bora então. Ouviu Makoa? Ouviu mesmo, cavalo. Vou honrar aqui o mono. Teu mono, né? O cavalo vai ficar decepcionado com o que vai ver agora. Não bota pressão, que quando eu fico tiltado eu erro tudo. Tempo que não vejo live, o Babidi. O Babidi, ele. Acho que a última vez que ele jogou foi aquele dia, Razal. Ele quase não joga Paladins. Oh, o Chosen. Ah, é o Chosen de Victor. O Chosen não afunda no time dos outros. Outlander 1.
Seja Amor, Seek the Truth. O Seek the Truth, pelo amor de Deus. Não, não é cheater não, é o Chosen. Não, ele joga bem de Victor. A única coisa que ele não afunda. Aspect sim, cheiroso, foi elogiado hoje na live. Ô, louco. Ah, hoje passou a live do... Hoje passou a live da PGS, a gente não assistiu. Eu fui elogiado aí? Nossa, a gente tava jogando Alp Horror e não assistimos a live, trollamos. Eu só ia querer assistir o primeiro mapa lá, velho, que eu tava de Groverzão. O único jogo decente que eu fiz. 3, 2, 1, and so it begins. Trollamos, tem que assistir depois. Pô, mas essas granadonas voando aí, velho. Nossa, eu tô tomando no cu aqui já. É o Victor me batendo. An enemy has drawn first blood. Tô revoltinho, morreu. Eu tava nele. Ai, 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 tô tomando uns direto aqui, louco. Volta aí que você tá só. Vou tentar. Nossa, voltei. Como? Tá tem que foda, chegar, véio, naquele Victor. O Schaffer. Não. Nossa, ele abriu o shield bem depois. E eu rookei ainda. Tô no turbo de meia vida no meio. Nossa, os moleques estão snipando demais, velho. Tem que tirar aquele Victor dali, velho. Também. Eu tô pocando ele, mas... Puxei, puxei. Um hit, morreu. Boa, boa. Fernando, Fernando. Fernando, Fernando. Peguei. Nice. Tô avançando contigo aqui. Nice. Nossa, um de life, o Torvald. Morreu. Morreu, morreu. Passou a escada. Ah, mano. Nice, sai daí agora. Não dá, não dá. Eu tomei ult. Ah, deu boa. Ele tava correndo lá pra entrar no meio, tá? Ainda bem que esse boneco joga sozinho que eu tô aqui. Tô chegando aí. Victor tá aí na frente, velho. Errei. Um hit nele. Tô no dumb aqui. Dama dois tank low, dois tank low aqui no carro. Mas... Nossa senhora. Boa calça isso aí, velho. Eu virei na última ter os dois. Vem comigo aqui, direita. Boa. Se você errar um hook eu volto, hein. Não, ah. Arrasou. Vou ter que ultar aqui, peraí. Ah, pensei que sim. Ui, ufa. Faleci, faleci. Eu vou falecer aqui também, mas tô segurando os caras. Segurei três, hein? E tinha o Fernando lá fodendo tudo. Nice. Pro pump, time. Drogosa um tiro, né? Na pedra. Victor aí nessa frente, velho. Ah. Turbo de low. Peguei Victor. Você. Matei Victor. Turvald, Turvald. Caralho, não sei quem que eu ultei, velho. Corre, Berg. Fica no coisa do ult. Ó, errei o Drogos. Tira a parede! Nossa, damba um demais, velho. Fernando um. 30 seconds remaining. Peguei Drogos. Tô voltando agora, saí da base agora. Ah, a Tara morreu do meu lado, eu achei que ela conseguia bater nele, velho. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6. Drogos low.
Consigo pegar over. Peguei. Fernando comigo. Ó. Fernando. Eita. Tô no Torvald. No Torvald não, Fernando. Valeu. Eu queria farmar uns pontinhos. Faltou 5 de crédito pra... Resi 2. Não é essa skin que ganha jogo de pelúcia rosinha. Ah, mas eu só tenho arma rosinha. Point spawning in 15 seconds. Fazer demo depois. Como assim, velho? Não dá pra fazer. Amanhã é a última live da Chasers. Amanhã eu vou tentar assistir. 3, 2, 1. Mas eu esqueci mesmo da de hoje. De qualquer forma, não ia dar pra assistir por causa do pior. Nossa senhora, velho. Tomou tudo, né? Morri. Enemy Rampage. Enemy Rampage. Absurdo o negócio não... Aliás, o negócio ultrapassar o shield. O do Fernando pega no shield. Por que que é do Makoa? Passa. Odeu, não vai dar pra passar, não. Esse ponto é deles. Torva de Lua na pedra. Morreu. Cadê o Fernando? Fernando Luna. Lá na árvore. Puxei o Fernando. Morri pra ele ainda. Caralho! Faz granadinha dói, velho. Trocou a janela. Ô, filha de uma puta. Piaguinho. Adrenaline. Aí, adrenalina é mito. Aí tá uma galera boa aqui. O Victor tá ultando toda hora, velho. Ah, mano, se o moleque tivesse me dado talos, esse Victor não ia estar frio aí. Frio, olha lá. Frio. Pô, não morreu essa bosta, velho. Não, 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 não! Ai, caralho. Victor bem low. Quem que o Drogos lutou aquela hora? Ele não lutou, eu matei ele. Nice. Mano, eu tô tomando muito dano, eu não consigo ir em lugar nenhum. Victor tá na escada aí, velho. Peraí que meu mouse soltou. Ah, eu preciso arrumar. Calma aí, senão vai dar ruim. Aí. Mata, mata, mata o Torvald. Tava lá no fundo sem vida, velho. 15 seconds remaining. 10. Eu não tô aí, velho. Tô morto. 8. On my way. Ah. Foi mal, não tá dando pra fazer nada esse jogo. Eu tô tomando muito dano de longe. Muito, muito, muito dano de longe. Point spawning in 15 seconds. Five, four,
Vamos lá. Eu não vou mais na floresta, não. Vou tentar ir pro outro lado. É, eu vou tentar bater no palco também. Palco. Não pegou o dama, velho. Burbot? Morreu? Tô pegou tomando muito dano floresta. Pro. Ah, eu vou pegar esse dragão, na moral. Boa, boa. Peguei, eu vou no Victor. Tô indo atrás, de cima. O Victor morreu. Falta ele aqui. Boa. A Mika precisa de cura aqui. Caralho, o maluco não me curou. Meu Deus. Volta aí. Nossa senhora. Boa. Morri. Não morri, nossa. Ah, não pegou essa ult, velho. Volta um pouquinho. Ah não, tá full life já. Vou morrer aqui, eu acho. Boa! Tô no Torvald. Amigo, eu tô sem vida. Vai tirar um fogo. Ah, puta que me pariu. Ah, ficou um de vida, morreu. Dumba 1 de life. Eu vou tentar subir a escada. Nossa, aqui tá perigoso. Aqui é... A Damba não morreu, eu tive que sair. Ah, tava tentando acertar ele lá, velho. Torvald desceu a floresta, sozinho. Voltou. A Inara ficou lá, velho. A Inara, eu tô solo, velho. Peguei Fernando. Fernando morreu. Torvald tá em mim na floresta. Ah, peguei Torvald. Dragão down. Damba tá de direita, bem low, hein? Metade da vida, eu acho. Sei lá. Eu tenho que ir no Victor ali. Torvald voltar a spy, hein? Acho que eu consigo matar. Peguei Victor. Ai, vou morrer. Tô no Torvald. Fernando atrás. Ah, não acredito. Dá bom. Nando, um também de vida. Ah. Pô, os caras estavam muito low. Muito low. Nossa, sério, se tivesse. Você editá-los nesse jogo, mano. Sim, velho. Não ia ter nem sofrimento. Não sei o que eu pego agora. Point spawning in 15 seconds. Na explosão. Tô tomando mais dano da granada do Victor do que da. A Inara não fez scout também, daí eu. 3, 2, 1. Um scout 3 e dois scout 2. Nice. É. É bom, a gente já vai ter ult. Nossa senhora. Matei o Damba. Vou no Fer. No Fer, ó, no. Victor. Eu gosto da minha vida na floresta. Matei o Victor também. Matei. Vou no Torvald. Eu morri.
killing spree. Que isso? Nossa senhora, velho. Me marcou com a firmédia. Marcou o flanqueador, fei. Jogando nice. Ponto. Tô tentando segurar os caras aqui, mas tá... Ah, tô sem shield, achei que eu tinha shield, foi mal.
Nem BK nem a gente, é, também acha. Voltou de pick. Dragão direto. Ai, só vai, hein, Paxi. Customize your champion. Não sei do que irei. Vamos tentar fazer algo diferenciado. Tá linkado. Ah, tá louco, velho. Nothing list to you. Mão de alface aí, joga de Sky. Joga de Dama? Será que se joga em algum time na Yakuza? Mano, o chat da Twitch tem que tá bugado, velho. Pra mim. Por quê? Porque não tá aparecendo mensagem nenhuma. Vocês estão na fila aí? Já achou a partida aqui. Já achou. Vou jogar uma aqui tensa agora. Mas ganhei. Graças a Deus aí. Vê se essa Cass cansada faz algum efeito ainda. Eu confio. Eu não. Contra a Inara e Thorwald. Isso é de boa. Troca comigo, por favor. Não sei pra quem que ele tá pedindo, pra mim não é. O cara faz um pique e pede pra trocar. E não. Pretty cat, you cry. O cara vai comp pra Celeste Peak e fala que não vai tanque. É, pois é, mano. Opa, Chosen, Palafus, Atin, The Truth. Atin é o filho mitão? Filho mitão? Saúde. Ah, tá. Ah, nossa! Não pode ser. Eu acho que eu vou de Leviatã, hein? A moralzinha mesmo. Ou será que não compensa? Sabe. Deixa eu ver. Drogoz. Cara, eu acho que não compensa não, hein? Porque ele, se pá, pode lutar quando eu... The battle is about to begin. E aí, você que jogava mais com ele, ele vai trazer dice pra ultar todas as vezes? Ah, e aí, não sei, velho. Eu não lembro o que ele fazia de drogas. Ô, louco. Tô começando a jogar agora, tem ali alguma dica? Mano, vale a pena comprar o Founder's Pack. Porque nesse jogo, pra você comprar comprar carta e tal, as essências... são caras, mas agora vai mudar o sistema de carta também, então nem sei mais o que te dizer. Entendeu? Melhor conselho, baixo conselho. Melhor dica.
Joga bastante casual antes de ranked, pra não... Não, vai direto ranked, não tem essa não. Foder os amiguinhos. Meu Deus, esse turma de me batendo. Ele tava lá escondido. Chose, se você parar de trollar, daí quem sabe o pessoal entra na tua live. Joga só de Victor. Mano, a Inara passou muito atrasada, velho. E pegou vocês ainda. Help, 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 help. Tô tentando Meu Deus. Nossa, aham, tá. É. Era pra ser na Inara. Tem apartamento, é pra ser palco. Tá, então mata. Vamos ver. Não mata, fugiu. Peguei ali, é. Nice. Fica pontou, suas filhas da puta. Pipi não me cura, velho. Ele me tacou cura uma vez. Pô, mas que merda, velho. Cura. Para de voar nesse mapa, velho. Pegou o ponto? Tá não. Escort the payload. A gente fica 3 anos ali batendo na Inara e não recebe cura, velho. Inara é um de vida já, velho. Vamos no dragão? Tô na Inara, tô na Inara. Nossa, a Inara 1 do 1 aqui, velho. Puxei dragão. Calma aí que você tá sozinho aí, velho. Nossa senhora. Aqui. Pronto. Deixa eu voltar aí. Ó, o Pip tá com você. Graças a Deus. Tá vendo que eu vou levar o carrinho aqui, velho. Bora, Nick, bora, Nick. A Nara tá querendo chegar só pra pôr a merda no chão, hein? Errei. Nara é um de vida. Mano, essa carta é muito AP, velho. Contra tanque, pelo amor de Deus. Ih, o Drogos, eu tô lá em cima. Drogos, eu tô lá em cima. Pior que não tem o bagulho pra tirar a coisa da Nara, velho. Puta, Nick, aí cagou o pau. Tô chegando. Vou tentar puxar alguém aqui. Nossa, abriu o shield depois. Ó, a Inara vai atrapar. Eu sabia. Drogosa de vida. Nossa, o biscate. Peguei. E é um de vida. Tentar puxar o drogão, hein? Ai, ai, ai! Caralho. Amigo, eu tô com. Vai, um Inara aqui. Mesmo? Tô na Inara. Pra nós! Mano, calma aí que eu tô sem vida, eu não posso atirar aqui não, velho. Ah, morri, se pá. Tomei silence. 15 seconds remaining. Silêncio. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ah, esse aqui é deles, né? 3, 2, 1. Nossa, velho, onde que eu vim parar? Quem sabe se vale a pena comprar apenas o Founder Spark ou todos. O resto é mais de coisa de skin, mano. É, então. Se você curtir skin do jogo, daí tem os outros lá que compensa. Vai comigo ali pelo palco, né? Tá. 5, 4, 3. Dark, acho que não vai dar boa, velho. Se o dragão der uma bolha lá, vai nós dois embora. É, eu tô de resi 1.
Quer vir direto? Pelo... Vem meio, vem meio. Vou tentar puxar alguém que tá na casinha. Inara, Inara, Inara. Boa, morreu. Fodeu, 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 fodeu. Fodeu não. Tô segurando dois aqui, hein. Ó, oh, o Pipe tem que ficar no ponto. Fica ponto. Cadê Pipe? Pipe. Nara tá chegando aí. O Pipe não fica no ponto? O que, que eu faço com isso, velho? Aí o Nick tá jogando por sabe. Fica, pega suporte pra isso? Nossa, o maluco matou na última. Vai dar ruim, gente. Tem ponto, tem ponto. Overtime. Escort the payload. Cara, solo aqui. Tô chegando. Ai, ai, ai. A Nara foi. Ah, ah. Peguei a Nara. Tô nela. Vou matar. Dois segundos, vou ter Hulk. Ele, a Zita. Drogosa em cima, hein? Um de vida. Eu vou por cima. Torvald em cima. Peguei Torvald. Peguei Torvald. Foda que a cura não é constante, né, velho? Nossa, meu jogo travou. Voltou. Eu vou morrer. Caralho, não sei como que meu jogo não crashou, velho. Por quê? Ele deu uma travada monstra aqui. Ou foi o FPS indo pra zero, só. Enemy killing spree. Volta aí, Nick. Vai na Arona, como vem. Vamos pegar ela. Ai. Ah, foi mal. Trollou! Trollou muito. Ai, ai, ai. Olha, eu tô com 30 de vida. Nossa, a hora que eu... que acabou o shield. Ah, vai dar bosta, vai dar bosta. Deixa eu voltar aí. GG Aspex, tirou a Inara da morte. Ah. Essas ult aí, véi? Quem eu tô? Nossa. O Xalim, olha lá. O Pipe. Seconds remaining. Aí o Nick tá jogando que sabe. Não, confia. Boa, caralho. 10, 9, 8. O dragão tinha saído muito low, hein? Cadê? Ah, ele morreu, ele morreu. O Genos tá em cima. O Genos tava na janela. Ah, ele saiu já. Nossa, velho! Que dano foi esse que eu tomei? Ah, salva. Ah, eu tomei ult. O boneco evaporou. Vai, Xalim, mata todo mundo. Pelo menos ninguém eu tô. Ah, eu tô de resi 3 agora. É, montaria não, esse aqui. Mas eu até colocaria dois se eu tivesse alguém pra agressivar comigo, tá ligado? Mas não adianta eu chegar lá primeiro que todo mundo e morrer, então... Se tivesse uma Inara comigo, alguma coisa assim... Ó, a Inara tá de cavalo 2 falando nisso. É, vai chegar pirocando todo mundo. Meio de novo? Bora. Eu vou voltar pra ver onde os carinhas estão. Vai. Caralho, Inara, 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 Inara. Drogos, eu tô lá de trás.
Aê, porra! Padrão passeio do Atin, hein? Outra Terminus. Nossa, a Lian tá 1 vida no palco. Ah, errei. Porra, ninguém fica no meio! Mas que caralho, fica meio. Ó o Pipe, ó o Pipe, velho. Comportamento tem. Peguei ele. Morri. Não dá, não dá. Botou em mim. Enemy killing spree. Enemy killing spree. E bom, tá esquecendo que é suporte. Ah, puta, que pariu. Nossa, drogão com nada de vida. Dá pra entrar, dá pra entrar? Não. Entrei. Entrou. Morri. Overtime. Nossa, é muito dano, velho. Stop the payload. Enemy triple kill. Eu não tô podendo fazer o que eu quero fazer, porque eu tenho que ficar na merda do ponto, porque o Pipe não fica, velho. Narona na back, hein? Se matou, velho. Nossa, muito. Pouquíssima vida aqui, velho. Torva de muito low também. Drogão, drogão, batendo drogão na cabeça do. Ai. Vou puxar, vou puxar. Tô nela. Nossa! Odeio quando buga o Hulk esse. Tô na bolha aí. Ah não! Você caiu? Aham. Ih, fodeu. Volta, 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 filho! Ah, o Shellin cagou na piroca. Agora eu morri por causa dele também. Ah, mano. A Lian gastou uma ult. Puta, mano. Ah, por que que eu fiquei ainda, imbecil? Não sei de onde tá vindo. Do ar? Provavelmente comigo, um de vida. Nossa. 30 seconds remaining. Não, Termin indo sozinho, velho. 15 seconds remaining. 10. Afe Maria. Morre, Torvald. 7, 6, 5, 4, 3. Janus na direita, bem louco. Não sei se tá louco. Nice. Mata esse Janus aí, boa. Só drogão agora. Acredita que eu não vi uma ult do Pipe ainda? Ele ultou uma vez e ultou errado. Eu não vi uma ult dele no meio ainda. Point spawning in 15 seconds. Kainar tá sem resi. Five, four, three, two, one. Grupa, please. Quiet. No. Quiet. Grupa.
Ulta, filha da puta, ulta! Nossa, olha que coisa, vocês estão sem vida, velho, calma aí. Ah, vou morrer, vou morrer. Mano! Nossa senhora. Morre não, morre não. Ah. Eu lutei pra não morrer, tô de boa. Boa, boa, boa. Segura aí que eu seguro a mina aqui, velho. Tá. Nossa, eu peguei o drogão, mas ele ficou. Granada, granada, velho. Eu vou morrer. Puta que... Ah, fodeu. Vai batendo de longe. O Terminus tem ult, hein, velho. Nice! Tô chegando, tô chegando. Vai, fica no outro lado, fica do outro lado, fica do outro lado. Boa! Eu perdi pra essa bosta aí. Desumilde. Que isso? Caralho, minha tela. Silence tava indo de costas, velho. Eu não te foquei, Chosen. Customize your champion. O Chosen tava na partida? Louco. Desumilde. Eu tava tentando só, sei lá, atrapalhar, velho. Eu tava jogando fino. Só falta ficar no ponto e lutar. Curou mais que o Genos aí. Nossa, deu um dano muito de bosta, velho. Foi mal. Também jogou nice também. Todo mundo jogou bem. Eu acho que faltou ult e eu não podia agressivar nas horas que eu tinha que agressivar, porque eu tinha que ficar ponto. É, tinha umas horas que o Nick saía avançando e deixava lá, né? Eu tenho muito azar quando eu pego tanque, porque eu nunca pego um suporte assim, tipo, eu, ha. Uhum. Primeiro que, tipo, o cara nunca faz objetivo. Aí eu tenho que ficar ponto e daí não consigo agressivar e não consigo fazer o que dá pra fazer de Mako, entendeu? Pode crer. Pera aí. Oi, pronto. Microphone activated. Pronto, pronto, pronto. Sai das minhas ranks, esquece, só sabe me focar. Nossa senhora! Ô Nick, agora que você tá aí na live, Nick, pelo amor de Deus, fica no ponto, velho. Essa parte tem que ficar no ponto depois que domina. Ela falou que não sabe jogar de suporte. Ó, o Freezezão. Ó, o Freeze. Bonito. E o Secret Truth e o Konoko. Confia no Konoko. Your team's turn to ban. Nunca perdi com o Konoko no time. Eu não te foco não, Chosen, caralho. Your turn to pick. Rafa, valeu pelo follow. KKK, você também, muito obrigada pelo follow. Ô louco, aí o Freeze aumentou meu ego.
Ô, louco. Aí é muito benzaço, é, né, velho? E aí, qual que é os picos? Pega tua Mako aí, velho. Ficou nice, Mako. Eu não joguei, mas... Aí, pronto, vou pegar uma copa freeze. Nice. Pega a Dumba aí. Pega a Dumba aí. Nossa, pior, nunca ganhei com o Sick no time, velho. Só com muita dificuldade. Pede seu pique aí pro Freeze. Entendeu? Grok. Grok. Oh, o Grok é nice, hein? Ó, o Konoko. Deixa ele jogar com o que ele sabe. Garante você uma Lian. Ah, velho. Faz isso, confia. Confia no Konoko, gente. Já viu o que, que deu, né, velho? Confiei no Konoko e olha no que deu. Caralho. Então, olha você, mano. Música horrível essa aqui, velho. Vê que eles vão picar, velho, senão vão pegar drogo, tá? Filho da puta. E aí? Será que eu arrisco com drogos? Ué, ah tá, tinha dado um lag. Leão, drogos. O que tu acha que tu vai sofrer menos? Bra. Dos dois eu vou me fuder, velho. Pega drogo. Ah, pega ali, ó, velho. Eita. Ah, eu podia ter pedido que essa, é. E agora vai ser muita troca, velho. Relaxa, eu troco tudo. Ah, você troca com o cara aí. PS tá boa pra tirar Inara, velho. 3, 4 tiros tá derrubando. Tá, pra mim a live tem um delay de uns 30 segundos. Ué. Nome da live, confiei no Konoko e olha o que que deu. Aí é desumilde. Olha só, Sky me focando de novo. Olha o Chosen chorando de novo. Ah, o Nando, aí é main. Que solo eu é main. Ah, é? Aham. Alex. Só falta o Sick não carregar também. Say good.
Ah, se que trollou, velho. Agora fudeu, hein? Hold on to your stuffing. It's about to get spooky. The world works in mysterious ways. Prepare for battle. I never miss. Portal and Poirot legends. A blessed match. Yep. 5, 4. Ai, Deus. Eu sei que. Bom, quando ele tá aqui, ele já afunda. Estando aqui ou não estando aqui, ele afunda, né? Então dá no mesmo. Aí é desobiúde. Nossa. Tá merda, o maluco me fechou aqui, velho. Nossa senhora, velho. Eu me fodi. Morre logo, morre logo. Olha ali, ó, ó o que um suporte tem que fazer. Um suporte fica no ponto. Tá vendo o Chosen lá no ponto? Stop the payload. BK direito, eu acho. Não? Não, voltou. Puxou. Ué? Nossa, aí, um de vida. Genos, um de vida. Ó, atrás, atrás, atrás. Eu vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ai, eu... O cara tá com aquela carta de stun retardada. Terminus direita. Ai meu Deus do céu. O Sick perdeu o cavalo lá na base. Pera aí, não é que veio sem nada, velho? Cadê? Então tá pra te salvar, hein? Nossa, eu não vi a Inara colocando parede, cara. O Nando de BK é pesado, fi. É chato pra caralho mesmo. Preciso de cura atrás, quando der. Ele tava curando, eu curei o amiguinho ali. Vou morrer, puta. Não é de nada, deixa. Tá full life? É. 30 seconds remaining. Meu Deus, ai. Fodeu. BK direito, esquerda, aliás. Um de vida. 15 ah, eu também. Remaining. Deu ult de novo. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Ult. Overtime. Vamos. Point spawning in 15 seconds.
Eu acredito, hein? Fica perdido. Nice Minds. Fica perdido nesse Minds hoje. É. É que eu nem sei pra onde ir, velho. Tomando piroca de todo lado, velho. Olha lá. Ai, os dois danos estavam aqui. Eu achei que o Grock tava ali, velho. Ai, tem que fazer. Tem cura atrás? Cura atrás. Ah, curando já. Minara Luna no bar. Batendo. Back. E vi atrás, né? Terminus. Tá nele. Ai, que você. Nossa senhora, velho. Overtime. Terminus ponto. Puta que pariu, eu não consigo te curar aí. É, tá um de vida, velho. Voltou. Nice. Caralho, o cenário tá chegando rápido, hein? É. Tá com cavalo 1, sabe? Uma Kessa acho que seria boa contra essa Inara aí, velho. Tá chato pra caramba. Terminus 1, velho. Caralho, esse Terminus muito louco, velho. Nossa, a Eve tá muito low no palco. Ih, morreu. Matei sem querer ela, coitado. Recalou na janela. Meia vida, na verdade. Tô indo de janela aqui. Boa. Eve tá pra direita. Caramba, velho. Tá no meio dos caras, um segundo. Terminus. Ai, ai, tem uma Eve em mim, tem uma Eve em mim. Ah, eu morri. Morri. Eu tô errando muita cura. Nossa, tô com 30 de vida aqui, vem. Volta aí. Tô beijando a árvore aqui enquanto isso. Volta. Acho que o Freeza não vai sair vivo, hein. Nunca que morre, velho. Volta. Nice. Seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Que bosta, velho. 2, 1. Nossa senhora. Que dó. Mano, eu não sei o que fazer de início, velho. O BK tá ficando apartamento, velho. Se eu conseguir passar pro apartamento deles, eu consigo segurar ele lá, velho. E na área tá de Residões, hein. Point spawning in 15 seconds. Eu acredito, nunca duvidei. Aí sim, agora a gente ganha. A gente trabalha a base da motivação. Five, é isso.
3, funciona. 2, 1. Discipline, but I want my way. Carona tá aí já, velho. Puta merda, caindo no lugar passou errado. Passou términos. Términos do apartamento. Ah, meu Deus, velho. Ip na back. Bora, Konoko, mata! Mataram a Eve? Deve estar na back ainda, oh, velho. A Eve tá com o Torvald. Tá brincando com o Torvald, velho. Não vou ajudar na frente, que é. Eve apartamento. Nossa senhora. BK do lado do, da praia. Muito não, low, muito low. Killing spree. Mano, o Geno tá me rodeando. BK, BK, BK tá indo na nossa janela, velho. Escort the payload. Caralho, que inferno que foi isso. Tudo é retardado, velho. Caralho. Ó, oh, BK com... Ah não, é o Terminus. Tô saindo da nossa mina agora. E na área atrás, na área atrás. Fodeu. É, a gente vai morrer tudo aqui. Não, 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 volta, volta, volta que eu luto qualquer coisa. Ah. Eu morri já, velho. Eu vou morrer também. O tá chato pra cacete, hein. Ai, puta que pariu. Genos 1 de vida. Eve tá comigo aqui, velho. Tô de cura atrás. Tá, ah, tá com cura. Mano, que Eve chata, velho. Dara high ground com a Eve. Ela vai ficar só snipando. Ah. Pega high ground aí. Ih, lagou. Eu vou de direito. Ninguém vai vir pelo outro lado, velho. Olha, eles vão ficar batendo free da Git. Tinha que vir por um por aqui. Vai, fez pressão daqui. Esperando vida já. Ah, não, velho. Ai, não, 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 não. Levei a. Não é. É, não vai dar, não. Eu não entendi pra que, que o Grove eu tô, na moral. Não foi um tipo ruim, tá ligado? Mas. Faltando só isso de tempo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mano, eu vou comprar uma explosão, eu não tô mais aguentando essa Eve, cara. Nossa, Grokzera. Confia no Konoko, ele sabe o que faz. Point spawning in 15 seconds. Cara, foi só no desespero, ele queria só salvar as pessoas. Mas valeu a intenção. 5, 4, geral de resi lá. 2, 1. Pior. Só Eve, não. Cara, já tá na merda.
Isso. Vamos. Inara, boa. PK. Vive. Cuidado, cuidado. Volta. Ai, ai, ai. Matei todo mundo, velho. Joga muito. Por isso que tá no meu time. Exato. Não morre, Pax. Precisa de... Aí, volta, volta, puta volta. Merda. Ai, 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 Vivi tá em mim aqui. Relaxa. Só segurar, só segurar. Ela vai dar TP aqui pra dentro, velho. Daqui a pouco. Victory. Nunca perdi na Ice Mines. Nunca perdi, é isso. Nossa, quem que é essa voz feia pra cacete, velho? Falando tanks aí, velho. Foi agora? Foi. Olha o desespero. Até travou na escada ali. Jogou muito. Esse Alex aí é brabo, velho. Como assim? Não, dá não. Dá muita dó quando o Nando perde, velho, porque ele joga tanto, tanto, tanto de BK. Esse moleque não merecia perder nunca. E aí, Sabrineira?